Fala galera da G-Fight, aqui quem fala é Gaspar Bruno, diretamente do Rio de Janeiro. E tô com ele, o protagonista da noite, o campeão, Alexandre Pantoja. Tudo certo, Pantoja? Certo, isso. Como é que bom. você tá? Pô, amarradão, Rio de Janeiro, minha casa. É, já pude dar um rolê em Copacabana ali, ver o show da Madonna. Vai rolar, vai ser maneiro. É, espero que seja meu after, né? Depois da luta eu vou correr uhum. lá. Madonna já convidou a gente pro Copacabana Palace, vai ter uma festinha lá. Está no clima, tá em casa, a última vez que a gente conversou foi até aqui no FC Rio, você gentilmente conversou com a gente naquela ocasião, você estava como reserva né, na disputa do, do, do Brandon Moreno com Davison Davidson, cumpriu o seu papel, foi profissional, bateu o peso, mas acabou que seu serviços não foram exigidos naquela noite. Como é que é essa diferença de agora, ser o protagonista e ter a certeza que você vai lutar no Brasil? Cara, eu vejo que Deus preparou um momento muito especial para a minha vida, sabe? É, poder estar tá aqui hoje no Rio de Janeiro, sair daqui, pô, eu tenho diversas batalhas aqui, Lutei no Xotô, no Ox, em vários eventos aqui. Comecei lutando nas favelas do, do Rio de Janeiro, lutei na Rocinha, lutei na Vila do Macaco. Então, voltar como campeão mundial um momento muito marcante, sabe? Eu acho que nem na maior história ou sonho da minha cabeça isso poderia acontecer. Estou muito feliz de viver isso aí e muito focado, cara. Eu sei que a felicidade vai vir dia 4 de maio. A gente já vai falar um pouco sobre esse foco, sobre essa concentração, que até o seu treinador Parrumpinha vem batendo bastante nessa tecla, foco, foco, foco. Mas, é, qual a diferença, é, você falou que você já está na estrada há muito tempo, né? mas curiosamente você está no UFC também há muito tempo, mas nunca tinha lutado no UFC no Brasil, né? você já lutou lá nas antigas, no cenário nacional dos eventos, mas e agora com o UFC, essa galera toda, Arraial do Cabo presente, como é que tá o coração? Pô cara, então tem que controlar realmente, eu sei que vai ser uma energia muito forte, é... eu falei antes que ninguém é obrigado a vencer, mas realmente eu me sinto obrigado a vencer, eu estou aqui para isso. É, tô com muito sangue nos olhos, muita força de vontade para lutar, né? A Raul do Cabo vai estar tá presente, na, é, já compraram o setor todo, na, já esgotaram o setor, é, fizeram o pessoal todo de Arraio do Cabo junto dentro da arena, e cara, muitos antes de eu chegar no UFC o pessoal de Arraio do Cabo já ia nas minhas lutas, então é, é muito significativo para mim e para eles também, né? Ter eu voltando como campeão mundial é, é um cenário, sabe, perfeito, sabe? Eu acho que pessoas sonharam com esse momento antes de eu, de eu sonhar. E eu vou estar, cara, é o que eu tô falando, estou muito pronto para viver isso, estou é... muito afim dessa luta. O Worseggen é um cara que é um cara perfeito para essa disputa, é um cara grande para a categoria, é um cara muito forte, o cara é perfeito para pra... eu lutar nesse momento. Você tem falado bastante sobre a pressão de lutar na frente do seu povo, da sua galera, da sua família, seus amigos. É... Queria falar um pouco sobre essa... esse lado mental, que você parece bastante blindado, bastante focado na luta em si, deixar para comemorar depois, como você já bem disse. Você até deixou de vir um pouco antes, né? Fez um plano ali com parrumpa, tá cumprindo só realmente as obrigações. É concentração de final de Copa do Mundo? Total. Eu acho que é bem bem isso mesmo. Para mim a Copa do Mundo é a luta mais importante da minha vida. É, eu tive um, um né, eu, eu só que Deus me dá um pouco de, de quebrou essa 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 pressão, né? Porque eu fui lutar contra o Breno Moreno em Las Vegas, a torcida era dele, depois lutei contra o Breno Rival também, mesma coisa, o cenário é, todo mundo contra a gente e agora eu acho que a pressão é muito maior do que quando foi, né? Mas eu, eu me sinto muito mais pronto do que naquele momento, né? É, quando eu lutei com o Moreno, estava muito emocional com o Breno Reval eu Já pude ficar um pouco mais relaxado, tranquilo. E agora eu venho para essa outra emoção que é lutar é, de frente para o Brasil. A gente sabe o quanto o brasileiro cobra o primeiro lugar e eu tô com eles. Eu quero o primeiro lugar também. Montanha russa de emoções altos e baixos tá no auge, no ápice. Vamos falar um pouco sobre o seu adversário. Ele esteve aqui mais cedo, conversou com a gente, parecia bastante tranquilo, falou que foi para a praia, foi para o samba. É... Vamos falar um pouco de merecimento também. Te chocou o um número 10? É algo incomum, né? A gente vê o um número 10 do ranking é... desafiando o campeão, mas ao mesmo tempo você acha que ele pode se tornar perigoso porque ele, entre aspas, não tem nada a perder? Total, total. É... Isso acontece porque ele teve um pouco de sorte também, não né? acredito que o fator de eu já ter lutado contra a maioria dos adversários da, do peso mosca, é o fator do é, do Mano cap não bateu o piso alguns algum tempo atrás e aí o, o rival voltar com o moreno o rival ganha do moreno e eu acabei de ganhar do rival então acho que foi uma, uma sucessão de coisas que aconteceram que deram a chance para o e é um cara que vem sem nada a perder como você falou o cara só tem três lutas é um cara novo fresco é, que não lutou com a quantidade de pessoas que eu lutei dentro da categoria e isso me faz ficar muito ligado para esse momento, entendeu? Eu sei que eu vou ter um adversário muito duro, é, que não tem nada a perder, que tá vindo com com força. É um cara que, como eu falei, ele não passou pelas batalhas que eu passei, então ele é um cara fresco, né? Ele não foi muito experimentado. Então eu tive que buscar algumas lutas dele, algumas informações sobre ele. E é isso, cara. Na minha mente eu vou lutar contra o maior adversário de todos, o maior adversário que eu já poderia ter na minha vida, né? Eu já estudei ele, já vi que ele é um pouco mais alto que eu. Ele é um cara bem grande para categoria isso me anima cara isso me anima porque me fez treinar muito treinei bastante para esse cara é... vou representar os meus parceiros de treino que sofreram bastante no, no treinamento que a gente saia na porrada mesmo porque eu sei quanto que é importante né eu, eu vejo que a minha confiança vem de todo o trabalho que eu fiz toda a minha dedicação e cara só só esperando realmente pro para para largar eu falo que quando eu entro dentro do octógono é onde eu sinto a minha liberdade sabe é onde eu posso ser eu mesmo onde eu posso é... Usar o que eu tenho de primitivo, o que eu tenho de técnica, é o meu momento realmente de liberdade. Eu só espero isso, que as minhas correntes saiam e eu possa lutar. Falando sobre a luta em si, como é que você projeta esse duelo de estilos? Ele teve aqui, conversou com a gente, falou que. Eu até citei, né? Que nem, nunca você foi nocauteado nem finalizado, nem ele. É um fato curioso. Perguntei se acha que você tem o potencial para ser o primeiro. Ele falou que sim, mas que espera uma guerra de 25 minutos. Você acha que vai ser mais ou menos por aí? Ah, total. É, eu acho que se. Realmente vai ser mérito dele se ele aguentar os cinco rounds, porque eu estou muito pronto. É, como eu falei, é um lutador muito interessante. É um confronto de estilo muito bom. Ele é um cara maior do que eu. É, é um cara muito inteligente. Eu já vi alguns depoimentos dele também. Ele é um cara muito assertivo no que ele fala. E, cara, só que pô, eu, eu, eu batalhei muito, trabalhei bastante para chegar aqui. Eu já lutei com muita gente. E eu me sinto muito pronto para ele, cara. Se for 25 minutos, que seja. Se for antes, melhor ainda. Mas eu estou pronto para viver tudo isso. Eu estou muito pronto para esse dia. Você falou que se for antes, melhor ainda. Eu queria engatar isso, esse pensamento e perguntar. Você se sente pressionado, entre aspas, por estar liderando um card no seu país, card numerado, ser o único campeão do evento? Você se sente pressionado a dar um show no sentido de ou nocautear ou finalizar? Ou seu foco está ali, vamos manter o plano? Se vier por decisão, é melhor botar a vitória debaixo do braço do que, de repente, se expor? Como é que está colocando isso na balança? A pressão, eu acredito que está enorme, realmente. E justa, né? Acho que é uma pressão justa. Todo mundo espera que eu vença e eu trabalhei para isso. É, mas realmente, cara, eu estou pronto realmente para nocautear, para finalizar, como eu faço em todas as minhas lutas, né? Eu sempre me entrego muito. É, mas eu, eu não tenho isso na cabeça. O importante é realmente sair vitorioso. Vamos falar agora, mudando assunto, falando sobre uma grata adição, né, Que o Card teve recentemente. Rei do Rio está de volta, José Aldo. Você que é também das antigas, apesar de ser um cara novo, está aí na trajetória há muito tempo, treinou com ele na nova união lá, o Coro Comia. Queria falar que você como é que é essa relação entre vocês dois, até de espelho, de inspiração, e qual, como é que foi a sua reação ao saber que ele ia lutar mesmo, voltando né, da aposentadoria tão grandiosa. É um grande presente, né? Não só para os fãs brasileiros como tá na arena, como para todo mundo. Né? Acho que o mundo reverenciou o José Aldo. Assim como eu, eu pude acompanhar ele na nova união né o tempo que eu fiz parte da equipe e cara eu que eu, eu falo é... eu acho que não só eu como todo lutador brasileiro tem um pouco de ozealdo né é, seja aquele low kick que ele sempre deu avassalador ou agressividade que ele impunha dentro do octógono eu acho que todo lutador brasileiro tem um pouco disso é, acho que todo mundo ficava muito preso quando o aldo ia lutar um cara que foi super dominante na categoria um cara que levou, levou é, o nome do brasil né e cara vai ser um grande presente cara para para todo mundo para mim também eu poder assistir a luta do José Aldo tá esperando ele ali ele finalizar a luta para eu começar a mim então vai ser uma energia muito positiva poder estar tá na mesma arena que o Aldo poder vivenciar isso eu espero realmente que ele ganhe e que ele embale cara porque o Aldo é, é, apesar de da gente saber a trajetória dele eu acho que é um cara que tem muita lenha para queimar ainda apesar dele ter lenha para queimar você enxerga eu acho que você já falou um pouco sobre isso como de repente uma passagem de bastão, o rei do rio, você gosta dessa alcunha? Eu acho que te cabe bem? Ah, sem sombra de dúvida, né? eu brinquei um pouco que ele vai passar a coroa para mim, mas eu realmente espero que o Aldo continue lutando. É um lutador tremendo, fenomenal. Eu acho que ele tem muito ainda a vender. É, vejo ele com potencial de voltar para o cinturão. Eu acredito que o Aldo que a gente vai ver vai ser o Aldo que a gente se acostumou a ver ou muito melhor, né? Eu sei que ele está muito preparado para essa luta, o quanto que ele queria lutar no Rio de Janeiro também, e o quanto que eu também queria lutar. Então, vai ser um casamento muito bom. É, espero tanto eu quanto ele sair vitorioso essa noite. Pantoja, eu sei que seu foco está 100% na luta, no ERSEG, em defender seu cinturão, mas ao mesmo tempo você está no topo da cadeia alimentar agora. Você é o campeão, você é o cara a ser batido. Desportivamente, você ainda tem no seu interior algum desejo, alguma meta a ser cumprida? A gente vê aí muita, muita gente galgando por dois cinturões. De repente avançar no ranking peso por peso é algo que você também tem em mente. Assim, ah, sombra de dúvida. Eu acho que mais do que eu querer subir de categoria, é... eu quero me tornar o peso por peso do UFC, né? O melhor lutador do mundo é o que eu venho trabalhando desde que eu comecei nesse esporte. É, eu comecei nesse esporte para lutar contra os melhores lutadores de todo o mundo e eu me tornei um. Fico muito feliz de estar representando o Brasil. Fico muito feliz de ter o palco do UFC para mostrar isso, né? Mas acredito que a vitória dia 4 de maio é a coisa mais importante que me interessa. Defender essa categoria, uma categoria que tem grandes nomes, né? Tem muita gente que eu quero lutar nessa categoria aí e não penso realmente em subir. O O'Malley é um cara que tem uma história comigo. É, acho que se o UFC quiser aproveitar esse gancho, eu, eu lutaria contra ele. Mas se fosse outro lutador na, na campeão do, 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 do peso galo, eu, eu não me interessaria. Né? Eu sou um lutador... É, que defende o peso mosca e quero defender o meu muitas e muitas vezes. Show de bola. Para fechar, vamos fazer um jogo rápido. Eu vou falar alguns nomes, você fala, define a pessoa em uma palavra ou em algum termo rápido que vier na sua cabeça. Steve Orseg. Surtudo. Brandon Moreno. Um lutador muito duro. Muhammad Mokaev. Uh, muito talentoso. Shannon O'Malley. Ah, tá, um palhaço. Fiquei até pensando, quem que é enxó mas não é da minha categoria, não, mas é cara, é, é palhaço, mas um cara que tá tá sabendo aproveitar o, o hype dele. Para fechar, Alexandre Pantoja, Pô, guerreiro, velho, acho que guerreiro pra caramba, acho que é o que eu falo. Eu não escolhi ser lutador, a vida me escolheu e eu estou pronto para representar. Pantoja, agora olha para a câmera, espaço é seu, fala o que está no seu coração, convida a galera, espaço, palco é todo seu. Pô, cara, só só agradecer realmente tudo que eu tenho vivido aqui. É, dia 4 de maio eu vou entregar para vocês o melhor Alexandre possível. É, e, e vai ser o Alexandre de, que todo mundo está acostumado a ir: agressividade, ir para frente. E o mais importante vai ser sair com a vitória.